balari. Handala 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 balari de ala balari de de. O Senhor está confirmando mulheres aqui eleitas com uma missão de levar a sua salvação onde for. E o Espírito que te unge é o Espírito que te envia. O Senhor está te dando um batismo novo nesta tarde, em que a igreja ainda testemunha a vitória de Cristo sobre a morte. O Senhor está te dando um novo vigor agora pelo poder do Espírito que fecunda a tua alma. O Espírito está penetrando mais profundo do seu ser. E este Deus que está te visitando agora, filha eleita e escolhida, e eu vou frisar, uma mulher eleita, uma mulher escolhida, esta é você nessa tarde aqui. Deus de Israel te convocou. Ele fez uma convocação, esse convite que chegou até você, eu não sei como, mas foi uma convocação do céu. O céu que conhece a sua vida, as suas lágrimas, o céu que conhece tuas lutas, o céu que conhece os teus fracassos, te trouxe aqui para dizer para você que onde você vê ruína, ele vê vitória na tua vida. Onde você vê acabou, Deus está dizendo começou. Onde você está dizendo não tem mais jeito, o Senhor me envia e dizer a você, filha, nós vamos em frente. A partir de hoje, o Espírito que está em você é um Espírito que te fortalece para que você vá e seja a mãe que Ele quer que você seja, a esposa que Ele quer que você seja, a filha que Ele quer que você seja, uma filha excelente, uma filha que ama e abraça o seu pai alcoólatra, uma filha que é amor, mesmo não recebendo amor. O Senhor Espírito Santo está te tomando nesta tarde. E Ele quer a tua vida. O Senhor insiste em dizer ao meu coração que Ele está querendo a tua vida. E nesse momento em que você sabe que o poder de Deus já te toma, te toca, te reveste e te fortalece, qual é a tua posição diante do Deus de Israel que te convoca aqui, filha? O que você vai dizer para Ele se você sabe que Ele te escolheu? Você vai fugir de novo? Você vai dar desculpas como tantas vezes você já deu para fugir dos planos dEle? Você vai procurar apoios humanos e mendigar amores de homens aí fora como você tem feito? Não, o Deus que te convoca aqui quer uma resposta da tua boca, da tua vida, quer uma resposta da tua vida a partir de hoje. Esse congresso não é simplesmente para você ser uma mulher, sair daqui uma mulher curada, mas você vai sair daqui uma mulher enviada para levar cura para outros. Você vai sair daqui uma mulher enviada para ser salvação, para ser sinal da glória de Deus onde você passar. Amém? Então nós vamos cantar esse oô de novo. Continua aí, ministério, para mim, por favor. Enquanto o ministério vai cantando, vai orando em línguas, você vai dar uma resposta para Deus. E eu queria pedir para você ser ousada nessa resposta agora. Você não vai olhar para suas incapacidades. Você vai olhar para o Deus que te toma agora. Você vai olhar para o Deus que te visita. Qual é a resposta que você quer dar para Ele nesta tarde? Vai dizendo: Senhor, me escolheste, eu estou aqui. Assim como Judite, assim que ela soube, Senhor, da situação de caos que estava atravessando o povo de Israel, assim que chegou aos ouvidos de Judite a situação e o decreto de morte que já estava imposto sobre Israel pelo rei Nabucodonosor, assim que ela soube da situação, esta mulher não parou na sua viuvez, esta mulher não parou nos seus problemas, esta mulher não parou nos seus fracassos, esta mulher se colocou como enviada. Senhor, o Senhor me escolheu como escolheu Judite. Eu estou aqui. Eu não sei o que o Senhor quer de mim, mas eu quero te dizer, Senhor, pode contar com a minha vida. Pode contar com a minha história. Pode contar, Senhor.
Eu sei que eu vou chorar muitas vezes ao longo do caminho. Eu sei que eu não vou te entender, eu sei que eu não vou saber te esperar como tantas vezes eu não soube. Mas hoje eu digo sim. Hoje eu digo sim. Mais uma vez, ó Deus. Eu não entendo muita coisa, mas eu digo sim. Como Judite. Sim. Sim. Vai sentando e cantando. Oh. Mulher, não temas. Este é o tema do nosso Mulheres Restauradas desse ano. Quem estava aqui o ano passado? Tá a galera boa que estava aqui o ano passado. As que estão chegando pela primeira vez, sejam bem-vindas. É sempre uma alegria acolhê-las. Acho que o ano passado eu preguei para vocês, ou só rezei, eu não lembro. Preguei também? É? Pois é, a mulher, tinha uma irmã fazendo uns negócios aqui, né, para poder esvaziar a mente de vocês, para agora eu vou encher, viu? É assim, é, Deus manda quem esvazia e outro para encher, né? E ela fez uma tática boa para não deixar vocês dormir, né? Só no balança balança banha, na verdade, né? Só no saculejo, lá e para cá, isso, tática boa. Eu tenho uma tática boa também para não dormir, viu? Jogar o microfone. Mulher, o arremesso, cambelê. Não, mas tem uma tática boa também. A irmã assim que está do lado, na hora que começa a escachimbar, assim, ó, glória ao Pai, porque esse glória ao Pai prolongado, assim, ó, começa. Aí a irmã que está do lado, na hora que você percebeu que foi ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo e não voltou, que está nos anjos, tá, né? Você pode dar aquela cotovelada, assim, tá? Em nome de Jesus, dá aquela cotovelada santa, assim, tá bom? Para a irmã não perder a graça. Porque quando bate o feijão, a gente sabe que o negócio é brabo, né? Mas que alegria estar aqui com vocês, meninas. Esse tema é um tema realmente profético para a sua vida nessa tarde. Você está ligada, né? Tanto que não temas é uma frase como que, entre aspas, clichê na Sagrada Escritura. Alguns exegetas dizem que tem 365 vezes a frase não temas na Sagrada Escritura. Uma para cada dia do ano. Por quê? Porque realmente o querer do coração de Deus não é que você seja uma mulher paralisada nos seus medos. Mas uma mulher que viva a partir da liberdade interior que Ele quer te dar e está te dando nesse dia. Porque o problema, filha, não é ter medo. Medo todo mundo tem. Aliás, medo é uma realidade inerente à condição humana. Ou seja, todo mundo tem medo. O medo, ele faz até com que a gente tenha um certo instinto de sobrevivência. Se você não tivesse, por exemplo, medo... Você pularia de um prédio de 10 andares, mas porque você olha lá de cima, pulo não. Então, o medo, ele vai, por exemplo, se você for no zoológico, você vai entrar na jaula do leão? Por quê? Você tem medo do leão. Se você não tivesse medo do leão, minha filha, você estava mortinha, virava comida de bicho lá. Então, o medo, se você for olhar... Ele é uma realidade que favorece, muitas vezes, a nossa própria sobrevivência. Isso nós chamamos de medo natural. Mas esse não temas que Deus está hoje aqui proclamando sobre a sua vida, ele é não somente essa questão de um medo natural, mas é um medo que tem paralisado, muitas vezes, a sua vida humana e espiritual. O que seria esse medo? Vamos entender? Para começar a pregação já? O que seria esse medo? Primeiro que a gente vai entendendo que o problema não é ter medo. A gente já entendeu que medo todo mundo tem. O problema não é ter medo. O problema é quando o medo te possui, quando ele te tem, porque ele te paralisa. O medo, ele vai te privar de ações. E aí nós vamos entendendo que muitas vezes nós estamos paralisadas na nossa vida espiritual, nós não conseguimos ir à frente. Deus acabou de falar com você que ele quer te enviar. Você está ligada? Já fica esperta, porque nós vamos trabalhar em cima do que Deus já estava falando hoje de manhã e do que Deus já falou agora hoje à tarde para você. Você é uma escolhida. Você foi eleita, você foi selecionada e convocada por Deus aqui hoje.
E o seu coração tem sim que se estremecer diante disso. Ah, é, fui escolhida. Esse é o problema da gente. A gente não consegue assumir as verdades de Deus sobre a nossa vida e por isso que a gente cai em tantos medos. Primeira coisa, muitas vezes o medo ele é questão de insegurança. A insegurança que vai muitas vezes prevalecer sobre a nossa vida diante de coisas que nós vivemos, aliás, realidades que nós vivemos que nos geraram insegurança. O ser humano ele tem um mecanismo, isso é científico, tá? De agir conforme uma certa reação. Por exemplo, a criancinha, desde pequenininha a gente vai entendendo isso. A criancinha, ela chora para quê? Para a mãe pegar. Ou porque ela está sentindo alguma dor. Ou porque ela está com fome. O choro da criança, ele vai expressar sempre o quê? Algo que ela, uma necessidade dela. E aquele choro, então, a mãe vem e pega no colo. Se era colo que ela queria, ela já para. Mas se ela estiver com cólica, vai ter que dar o remedinho ou virar de bruxo, né? Porque de vez em quando tem que botar de bruxinha assim. Quem é mãe aqui sabe, né? E aí, dependendo da necessidade dela, ela vai se sentir satisfeita conforme a reação da mãe. Então, toda ação, ela vai levantar uma certa reação. Tem criança que chora por birra. E, às vezes, precisa de um tapa para parar. Porque... Então, a gente vai entendendo, muitas vezes, a ação da criança. Olha a criança chorando. Ó, Deus confirmando o que a freira está falando. Obrigado, senhor. Sinal... Está no espírito ainda, está no espírito ainda. É sono. É sono, tá vendo? E aí você vai precisar ter uma reação com ela para poder fazer ela dormir ou fazer ela, né, ficar no cantinho mais silencioso sem uma freira falando na orelha, coitada, né, do bebê. Então, a ação, ela vai gerar uma reação. E quando nós temos realidades de reações na nossa vida, nós nascemos... com algo primordial na nossa vida. Todas nós nascemos para amar e receber amor. Para sermos amadas. Essa é a nossa essência. Ponto. Partimos daí. Amém? Todas as vezes que as reações que nós recebemos na vida não satisfazem esse desejo primordial, criacional da mulher, do ser humano em si, nós vamos percebendo que vai gerando insatisfações. Então, o medo, muitas vezes, ele é fundamentado em muitas realidades de insatisfações que eu vivi na vida. Eu não fui amada, eu sou uma pessoa totalmente insegura no amor. Você vai percebendo que os seus medos... Aqui a gente pode ficar aqui até amanhã e a gente não fala todos os gatilhos que atiçam medo em você. O que é determinante é que ele vai gerar a partir de uma certa insatisfação, uma certa situação que te desorientou ali. E aí você vai sentir medo diante daquela situação. Então, ele vai despertar... perigo, medo. Uma pessoa que foi abusada, por exemplo, ela tem medo de homem. E ela generaliza às vezes. Por quê? Porque ela começa a ver naquele homem que ela passou, naquele homem ali, o abusador. Então, ela passa a viver a partir daquele trauma, daquele medo de se relacionar com os homens, por causa de uma realidade, de uma insatisfação, de uma... Como que eu posso... Estão conseguindo me entender? Eu tô meio tchonga ainda, porque se eu chamar Jesus de Genésio aqui hoje, vocês me perdoam, porque minha cabeça hoje está um pouquinho ruim. Eu estou me recuperando ainda, estou um pouco convalescente ainda de uma dengue. Semana passada eu fiz o show praticamente sentado e a pregação sentada. Hoje, graças a Deus, já estou em pé. Já estou em pé, graças a Deus. Mas a cabeça ainda está meio... De vez em quando dá umas voltas. Então, de vez em quando eu posso trocar alguma coisa aqui, vocês vão desculpando aí. Resgado, né? Se cair, segura também. Qual é o tamanho da freira? Ó? Tem que juntar? Não, mas cai não. Deus não deixa, não. Então, nós vamos entendendo, queridas, que muitas vezes os nossos medos, eles são desencadeados a partir de realidades que nós vivemos, que nos feriram. E aí nós temos... É igual, por exemplo, se você enfia o dedo na tomada, ela vai te dar choque. Você não vai enfiar de novo, porque a experiência que você teve não foi boa. Então, você vai... Opa! Eu falo sobre isso no meu livro. É um pouco de neurociência. Mas a gente vai olhando também no contexto espiritual. Quais são as paralisias espirituais que nós temos muitas vezes? Pautadas, muitas vezes, nas nossas enfermidades espirituais. E aí a gente toca em vícios. Uma mulher, por exemplo, que não é ordenada interiormente, que vive a partir de prazeres ilícitos, que vive a partir de vícios, de devassidão... É uma mulher instável, uma mulher que não é segura na vida, é uma mulher que precisa se apoiar no gozo, é uma mulher que não tem liberdade interior. Consequentemente, é uma mulher que vive a partir de medos. Consegue entender?
O pecado, ele vai desordenando toda a realidade psíquica, até mesmo a nossa realidade humana. O pecado, ele é tão grave, ele fere tanto a nossa dignidade humana que ele só não desordena a nossa parte espiritual, vai fazendo as mulheres cada vez mais enfraquecidas, mulheres, no mau sentido, vulneráveis, ou seja, propensa a tudo e fica se escorando em todo mundo para ser amada, fica se apoiando em todo mundo por causa das carências que está aí dentro. E aí começa a criar doença que não tem para ser vista, para poder ser mimada, para poder ser... E aí nós vamos percebendo que a gente vai virando umas patas choca. Ao invés de ser uma mulher posicionada por Deus, Deus te convocou aqui, mas a gente está vivendo igual umas coitadinhas por aí. Em função do que fez com a gente, em função do que a gente assumiu como mentira. E aí, por isso que muitas vezes nós vamos percebendo que nós não vamos dando passos, porque nós estamos fundamentadas na reação ruim que a gente viveu. Enquanto Deus está te falando, eu te dou o meu espírito, eu te fortaleço. E o espírito que eu te dou não é um espírito de medo, diz a palavra, mas é um espírito de coragem, um espírito de intrepidez e de ousadia. Não é isso que Deus fala? Esse é o espírito que Deus está te dando hoje. Não para viver com uma mulher como medrosa, uma mulher que vive em função do que falam, ou das suas experiências. Sim, se eu for pedir para você pegar o microfone aqui, Fia, e falar para mim todas as experiências negativas que você já teve na vida, nós vamos ficar aqui 3 dias e não sair daqui. Não é? Porque tem trem aí, né? Tem mulher aqui que já passou fome. Tem mulher aqui que está tratando pessoas que têm câncer na família, que está aqui com o coração dilacerado, que veio aqui buscar a graça de Deus. Tem mulher aqui que não está tendo dinheiro para pagar as contas dentro de casa. Tem mulher aqui que estava, em nome de Jesus, perto de acabar com o seu matrimônio porque não está aguentando o alcoolismo do marido. Tem mulher aqui que está doente. Tem mulher aqui que não tem, muitas vezes, a quem confiar, não tem com quem contar. É mulher sozinha, vive sozinha. E hoje, mais ainda, a gente vai vendo que as relações estão cada vez mais difíceis porque o povo não sabe viver uma relação saudável mais em Deus. Se eu for pedir para você falar aqui de todos os transtornos e traumas que você traz aqui, eu tenho certeza que são muitos e são verdadeiros e são reais. Mas Deus me enviou aqui para dizer para você que o que você viveu e o que você passou é só para você ser uma mulher cada vez mais forjada, para hoje sair daqui uma mulher nova. Mas não mais para limitar e paralisar a sua vida. Pode aplaudir, porque Deus quer isso para você. Essa é a verdade que Deus quer para você. As ruínas que hoje você traz diante do teu Deus, elas são verdadeiras. Mas hoje ele pega estas ruínas e diz: eu quero transformar tudo isso em bênção e graça e vitória na tua vida. Chega de viver com medo. Não temas. Eu estou com você. E aí nós vamos falar umas coisas bem interessantes na pregação agora, porque a gente vai entender também um pouquinho. Judite, quando fala lá no capítulo... Eu achei engraçado, porque a Judite era bonitona, você sabe. A Mancate contou um pouquinho dela aqui hoje de manhã, né? A mulher era bonita, tipo eu, assim. Onde chegava, encantava. Vai ver... E aí? Você já fechou sua Bíblia em Judite? Vamos abrir, vamos acompanhar junto. Tem umas coisas bem interessantes que eu acho que a gente precisa tratar aqui hoje. Olhando para esta mulher, que também foi convocada por Deus para uma missão linda. Judite, vai abrir para mim, por favor. Tem alguém que não trouxe? Capítulo 9, por favor. Judite 9. Perdão, 10. Só mudar. Judite 10. Todo mundo trouxe a Bíblia da outra vez. Acho que eu fiz uma reza de libertação para pedir vergonha na cara para quem não carrega a Bíblia. Não fiz da outra vez? Deu certo a reza? Olha, se não deu certo, eu não estava ungido naquele dia, não, gente. Reclamar de novo aqui. Senhor! Não, carregar a Bíblia, gente. Em nome de Jesus, da Marinha. Vamos lá. Judite 10. No versículo 4 está dizendo que a mulher já era bonita, mas está dizendo assim, ó, o Senhor aumentou-lhe a beleza. Essa beleza que a gente sabe que não é simplesmente uma beleza estética, como a irmã já falou de manhã. Amém? Até porque ela estava dizendo que o negócio de beleza estética hoje em dia, quem manda é o dinheiro. Só que, se Judite não tivesse
arrumado. A gente sabe que ela era viúva, então ela estava vivendo a sua viuvez. O marido morreu de insolação, coitada. Insolação, disse que estava cuidando dos negócios lá, das colheitas lá, e morreu de insolação, o homem morreu. Vê se pode. Depois vocês leem o livro. Morreu, nem, não foi nem grave, foi insolação. O homem ficou muito no sol. Homem, é homem, homem. Mas ok, né? Veio do barro. Veio do barro. Nós já é material de classe, já vem da costela, já está um pouquinho melhor. É porque Deus faz o rascunho primeiro para depois fazer o... Ele é humilde, Deus é humilde. Ele gosta de rascunhar primeiro para depois fazer um negócio bom. Mas que se vir uma pedra lá para cá, pode saber que foi os meninos aí que jogam. Paz e amor, queridos. Paz e amor. E aí é interessante que ela já era bonita. Estava viúva. O marido morreu de insolação. Estava lá trancada no quarto de silício, vivendo de silício, com a criada cuidando. Só que ela era rica. O cara largou para ela um monte de herança. A mulher era rica. Tinha dinheiro para fazer chapinha, arrumar a unha. Tinha dinheiro, a mulher. O contrário de Esté, né? Esté, coitada, era órfã de pai e mãe. Quem cuidava de Esté era mais do que eu. Então, não tinha dinheiro nem para a unha, coitada. Mas Deus, em um ano, fez uma mulher que não tinha nem dinheiro para comprar chapinha, Deus fez dela a rainha da Pérsia, a mulher mais poderosa do império. Você vê, né, filha? Você vê. Por que nós vamos viver em função de medo, né? Você acredita nesse Deus? Sim. Ah, então, minha filha. Para de mimimi. A partir de hoje, minha filha. Mas aí, que interessante, Judite, quando ela soube da situação, ela falou, vou dar um jeito. E ela não falou nada para os caras lá, para os Osias, para o chefão lá, não. Falou, não, vou dar meu jeito. Mulher assim, né? Deixa comigo. E ela deu o jeito dela. Ela usou a arma que ela tinha, beleza. A gente sabe usar muitas vezes a arma que a gente tem, não, né? A gente muitas vezes usa a beleza para poder seduzir e levar o pecado, né? Não atrair para Deus. É o contrário, né? Mas ponto. Vamos deixar isso para lá. E passou a se arrumar mais. Disse que ficou, cuidou do cabelo, e mudou a roupa, tirou a roupa de viuvez, que certamente acho que era preta. Tirou a roupa, vestiu aquele vestido bonito. A mulher ficou jeitosa. E olha que interessante. Tem muita gente que quer vencer o matrimônio. Ela sabia que ela precisava se arrumar para vencer aquela batalha. Tem muita gente que esqueceu de que precisa se arrumar para vencer na batalha do matrimônio. O homem chega em casa cansado do trabalho, só a capa da gaita, enquanto a mulher velha, descabelada. Fedendo. Peluda. Meu Deus. Vocês estão rindo, vocês estão se entregando. Vocês não riem, não. E se falar, né, na caatinga. Uma mulher que não se cuida, as unhas veias sujas. Aí o marido vai. O marido não quer nem chegar perto, não, gente. Vai procurar a cheirosa lá fora. Eu vou falar uma coisa bem básica para você. Deus pode te dar hoje uma experiência mística, mas muitas vezes, minha filha, você está precisando aprender as coisas mais básicas da vida. Cuidar do seu cabelo. Se cuidar. E aqui eu não estou falando de questão de você sair aí uma vaidade totalmente desordenada. Não é isso, não. Estou falando de você ser uma mulher que se cuida, que se valoriza. Não simplesmente por causa do seu marido, mas porque você sabe que você precisa se cuidar, porque você é preciosa aos olhos de Deus. Então, dá uma caprichada para o homem. Muitas coisas podem ser vencidas na relação matrimonial se uma mulher se cuida e sabe se colocar de forma adequada para o seu marido, para o seu esposo. Quer vencer a batalha no casamento? Começa se cuidando. Tenta seduzir de novo. Porque, senão, depois, quando ele vai procurar fora, você não reclama. Porque dentro ele está encontrando aquele trem lá. Esse é... Vou nem... né? Já entenderam, amém? Mas a palavra de Deus diz que, além dela se arrumar tudo, Deus ainda fez ela ficar mais... Olha no versículo 4 aí. O Senhor aumentou ainda a beleza dela. Aô, é hoje, Deus, hein? Aumenta aqui, Senhor. Se tiver como, né? Porque a gente é tão bonita já. Mas o que seria essa beleza? Belo no grego vem de kalos. É muito mais do que simplesmente uma questão estética, uma simetria corporal ou facial. Kalos, no grego, significa uma questão de ética, de conduta de vida.
Então, a irmã estava falando das virtudes de Judite. Ela era bela, não só fisicamente, mas era uma mulher bela em conduta. Tinha uma vida excelente, uma vida reta. Uma mulher bela é uma mulher reta. É uma mulher que vive exalando as virtudes, a beleza. Santo Tomás diz que as virtudes é como se fosse uma segunda pele. Ou seja, ela é um revestimento. A pessoa que olha para uma mulher virtuosa, ela não vê simplesmente uma mulher que se cuida. Ela vê uma mulher atraente, encantadora, amável, porque ela é uma mulher virtuosa e sabe se colocar como uma mulher convocada por Deus, não como uma mulher medrosa. As suas relações são diferentes. Ela não lida com o outro simplesmente a partir dos seus medos. Ela não fica exalando seus medinhos por aí, não. Ao invés dela ir lá, ela poderia... Ela iria perder, com certeza, ela não chegava nem perto do Holofernes lá. Holofernes. Ela não chegava nem perto do cabra lá. Holofernes, eu acho que é isso. Holofernes. Obrigada, querida. Obrigada. É a dengue. Não é a dengue, não. É esquecimento mesmo. Ela nem chegaria perto de Holofernes se ela não realmente não tivesse passado por cima dos seus medos, das suas desgraças. Ela não parou na viuvez. Se embelezou. E ali Deus falou assim, pois é você, filha, bora. Pá. Embelezou mais ainda a mulher com as virtudes e com a sabedoria. Por isso que ela conseguiu chegar lá. Aqui eu não vou ficar falando porque a irmã já contou. Mas olha que interessante. Esta beleza curada por nós com tanto afinco, muito mais do que a beleza física. Porque é isso que vai fazer a diferença na tua vida de mulher. Você já reparou que as pessoas não gostam de ficar perto de mulheres arrogantes? Ninguém gosta de ficar perto de pessoas maldosas. Pode ser bonita, tá? Pode ter 5 quilos de silicone na cara. Não, na cara não, né? Em outro lugar. Na cara é botox. Na cara é botox. Pode ter silicone, pode ter botox, pode ter tudo, mas se for uma pessoa arrogante, se for uma pessoa que vive a partir dos seus traumas, dos seus medos, aquela mulher que sempre tem que olhar os outros por cima, né? Por quê? Porque ela não, algum trauma ela passou e ela tem medo, talvez, de não ser aceita, ela precisa se impor de alguma forma, tudo baseado no medo. E aí ela precisa se encher, ela precisa enfrentar, ela precisa agredir com palavra, ela precisa se posicionar muitas vezes como alguém que é melhor do que os outros. Por quê? Porque é uma pessoa insegura e medrosa. Na verdade, todas as pessoas agressivas são as pessoas mais medrosas que têm. Mas porque não sabe lidar com as suas fraquezas, prefere agredir para não mostrar. E aí a gente vai vendo como que a gente está se posicionando. Como uma mulher bela, virtuosa, que não tem medo de enfrentar a vida de forma simples, leve, a partir das virtudes de uma vida ordenada para o bem. Exercícios contínuos na prática do bem. Ascese, asceses, né, em grego. Então, eu vou entendendo que uma mulher virtuosa é uma mulher que atrai por si. Não precisa fazer força. Porque é uma mulher que exala verdade na vida. Não precisa. Talvez você fale assim, ai, mas eu não. Como que eu vou ser uma mulher bem posicionada? Sendo amor, filha. Hoje, talvez, tem muita gente que está achando que para ser uma mulher bem posicionada, né? Hoje o mundo fala para você que você tem que ser a Mulher Maravilha, né? Acho que eu falava isso ano passado. A Mulher Maravilha é aquela mulher perfeita hoje aos moldes do mundo, tanto fisicamente, porque as regras do mundo falam que para ser uma mulher bonita tem que ser assim. Sai fora disso, viu? Isso é mentira. Isso é para ganhar dinheiro. Tá? Essa beleza, esse padrão mundano, isso não tem nada a ver para nós, não. Mas a mulher tem que ser uma grande profissional? Não, você pode ser uma mulher linda, posicionada por Deus, mesmo muitas vezes sendo somente mãe e esposa. Sabe por quê? Porque a mulher mais poderosa, mais linda, mais ordenada da Bíblia simplesmente foi mãe e esposa. A que é a mulher bendita entre todas as mulheres. Que deixa Judite, Esther, Ruth, a galera toda ali ainda no chinelo, porque ela é. Foi só mãe e esposa. Então, não é questão de condicionamentos profissionais. Eu não estou dizendo que você não tem que ser uma grande profissional. Não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que você deve viver a partir da essência. Não a partir de títulos
externos que vai fazer com que você, muitas vezes, esses títulos, para poder tampar os seus medos, para tampar quem você de fato é. Busque, sim, busque se especializar naquilo que Deus está te pedindo. Busque, filha, melhore, estude cada vez mais. Mas nunca se esqueça de que a verdade, ela não está naquilo que você faz, mas está naquilo que você admite como pessoa humana, que você, de fato, é uma mulher de Deus. Ou uma mulher de títulos. E aí? Você que escolhe. E é interessante a gente percebendo que ela se arrumou, o Senhor aumenta a beleza dela, ela fica mais bonita ainda justamente para quê? Para enfrentar o inimigo. E quando ela vai enfrentar o inimigo, acho que a irmã falou para vocês como é que foi a trama aí. Falou? De manhã? Como que ela chegou a Holofernes, não? Ela foi muito ninja. Meu Deus do céu. Ela fez assim, ó. Ozias falou para ela que a situação estava difícil, ela foi lá e já falou, olha, a gente vai dar 5 dias, 5 dias a gente se entrega, beleza. Aí ela falou, ó, vocês estão me vergonha na cara, velho. 5 dias, tu tá desafiando Deus? Vocês não conhecem Deus, Deus de Israel, de Moisés? Ela foi falando, foi relembrando ele, porque muitas vezes o nosso destemor para enfrentar a batalha está em lembrar os benefícios de Deus na nossa vida. Então, muitas vezes, nós precisamos pedir a Deus a cura da nossa memória. O Deus que eu sirvo é o Deus que fez o mar se abrir. Então, por que, que eu estou descabelando por causa disso aqui que eu estou vivendo? Contraditório, consegue entender que a gente vai se contradizendo? Então, ela jogou isso na cara do chefão lá, de Ozias. E aí ela falou assim, e ela não deu justificativa não, ela simplesmente foi e começou a se posicionar. Reza por mim. E ela também começou a rezar. Oração, jejum, silício, pau meu. O fundamento, o segredo está aí. Isso aí já não sei se está tão ligada. Certo? Não adianta arrumar estratégia, procurar fazer curso de não sei o quê, não sei o quê, e lá na sua casa você não reza. Não adianta. Não adianta você vir aqui escutar a pregação da irmãzinha na pala. Ah, mas é bonitinho. Não adianta se lá na sua casa você não olha nos olhos de Deus. É lá. É lá que Deus quer que você realmente seja uma mulher todos os dias posicionada em nome dEle na tua família e no teu trabalho. É lá. Posicionada por Ele. Você não está ali por acaso. Deus não te deu essa família por acaso. Honra a missão que Deus te deu como mãe. Honra a missão que Deus te deu como filha, como esposa. Lá no seu trabalho, Deus te colocou ali naquele lugar, só tem cobra. Eu sei. Tem cobra ali, não tem? Tem umas que, pelo amor... Pois é, mas Deus te posiciona naquele lugar para que naquele lugar você seja a presença dEle. Você não se corrompa, pelo contrário, você testemunhe, mesmo que te custe a vida. Isso é uma mulher que não vive a partir dos medos. Medo do que o outro pensa de mim. Medo do que o outro acha de mim. Que isso, minha filha? Quem te manda é Deus. Quem te coloca ali é Deus. E é interessante que ela usou uma estratégia muito, muito eficaz. Ela foi com a beleza dela, colocou a criada do lado e ela trouxe as comidas dela, tudo, para ela não se contaminar com a comida deles, dos pagãos. Era judia. Tinha os preceitos para viver. Honrava a Deus. Levou a criada lá com o pacote de comida, um monte de coisa para levar e chegou lá. Aí os soldados lá do chefe lá do Holofernes já chegou, encontrou ela ali. Falou, o que é? Disse que eles já ficaram babando, porque ela é muito linda. Mulherão. E aí ela falou assim, olha a esperteza dela. Ela não mentiu, mas ela soube se posicionar. Ela falou assim, ó, eu tô sabendo que vocês vão acabar com a galera lá. Ela não falou nessas palavras, não, mas vocês vão ler depois. Eu tô sabendo. E eu tô pocando fora de lá. Eu vim aqui para ajudar vocês. Ajudar vocês. Tipo assim, ela usou a estratégia para poder se inserir no meio deles. Meu Deus, qual é o versículo? Se não, eu li agora para vocês usar, pegar as palavras. Mas vocês podem ler depois. É o 12? Que ela usou as palavras quando ela encontrou os cabras lá? Sou israelita, versículo 12, obrigada filha, 10, 12, ó, eu sou israelita, eu fugi do meio deles porque eles estão para ser entregues a vós. Foi o que eu falei, não foi a mesma palavra, o povo lá está lascado, eu estou vazando.
E aí ela continuou. Olha que interessante que ela continuou. Por isso pensei comigo mesma, irei apresentar-me ao príncipe Holofernes para revelar-lhe seus segredos e indicar-lhe um caminho por onde poderá tomar sem perder um homem sequer do seu exército. Ou seja, ela se colocou como se fosse do lado deles. Aí os homens ouvindo essas palavras, o que, que eles olharam para ela de frente? Olha, já ficaram deslumbrados, admirados, né, pela beleza dela. E no versículo 15 está escrito que eles falam, ó, você salvou sua vida, filha, porque você resolveu descer para o nosso Senhor. Então, pode estar certa de que ele vai te tratar bem e vai dar certo. Então, já passou pelos cabras. Chegou lá no lugar lá do Holofernes, o Holofernes vê a mulher, já fica besta. Porque homem é assim, né, gente? Então, qualquer pedaço de carne já, né? Não todos os homens de Deus, não. Mas a maioria da raça que você sabe como é que é. E os homens de Deus lutam para não ser assim, porque é instintivo do homem, né? E ele já tem os focos para onde olhar, né? Você já sabe, né? Por isso que a gente tem que andar com modéstia. Então, Holofernes, é bom falar para a mulher que a gente se entende. Holofernes ficou besta quando viu ela. Diz que ele ficou cativado, já caiu ali, falou, meu Deus, que mulher linda. E ela chegou com esse mesmo papo com ele, falou, eu estou aqui porque eu quero te ajudar, mas eu sirvo o meu Deus. Ela deixou isso bem claro, ela não negou a Deus. Ela falou assim, eu te peço licença até para poder fazer minhas orações todas as noites. Vai vendo. Ele falou, não, beleza, você está comigo, beleza, vamos lá. Foi bom você estar aqui. Só que ele já estava querendo possuí-la, ter relação sexual com ela. Porque para os assírios é como se fosse até uma afronta. Obrigada. Uma afronta, a mulher sair dos aposentos deles sem ele possuir, né, a mulher. Então, ele já estava deixando ela por ali, tá. Quando ela viu que ele já estava já caidinho, aí teve uma festa lá, ele foi dar uma festa. Aí ele chamou, ela foi, ele convidou ela para tomar um vinho. Ela falou assim, sim, vou tomar porque eu estou feliz. Tal, e aí ele foi entornou, o homem ficou chapado. E nessa festa o homem ficou chapado e foi deitar, para poder, meio que estava meio mal, né? Foi aí que ela aproveitou. O homem está ruim, os dias estão acabando, deixa eu dar meu jeito. Foi quando ela disse que ela saiu do quarto dela, balbuciando uma frase. Senhor, dai-me forças. Eis o segredo de uma mulher que vence batalhas. A força vem dele. E aqui eu não estou falando não somente força espiritual, ela estava pedindo força até mesmo física, porque quando ela chega na frente, essa parte eu anotei, quando ela chega na frente do Holofernes, aí tá, essa parte está lá em 13, Judite 13, olha aí. No Judite 13, vira a página. No versículo 9 está escrito assim, ó. Desembaiou-a. O que, que é que ela fez? Vamos para o versículo 6. 13, 6. De pé, ao lado do leito, movendo em silêncio os lábios, ela orou com lágrimas a Deus, dizendo, Senhor Deus de Israel, dai-me força. Qual vai ser a sua oração diante da batalha, filha? E às vezes você não vai precisar nem falar alto. Ela tá dizendo, a palavra de Deus que ela diz que ela falou balbuciando e chorando. Dai-me força, porque eu preciso fazer isso. E a palavra de Deus diz, então, que ela chegou lá, ó, no versículo 9. Ela pegou uma espada que estava no quarto, desembaiou a espada. E a espada, ela era uma mulher frágil. Então, a espada era pesada, né? Então, ela estava pedindo até força física, porque para levantar a espada, né? Porque a bicha era pesada. É porque era só homem, né, que guerreava. Então, diz que quando ela chega ali, que ela pega o cabelo dele e segura que ele está ali meio que já todo desmontado na cama, cheio de vinho, né? Ela pega e diz assim, então, Senhor, no versículo 9, desembaiou-a tomando os cabelos de Holofernes e disse, Senhor,
dai-me força neste momento. E ela fez o quê? Pá! Feriu duas vezes. Pá! Na nuca. Decepou-lhe a cabeça. Olha que interessante. Depois ela pegou, enrolou, pegou, arrancou a cortina, enrolou o corpo dele, a cabeça, ela foi lá e chamou a criada. Cheguei. E botou dentro do saco de comida dela, da criada, que a criada estava na mão. E falou, vamos orar. Ela saía todas as noites para orar. E o Holofernes já tinha dado licença para ela fazer isso. Então, ela saiu como se ela fosse orar. Então, os soldados deixaram ela passar, só que ela já estava com a cabeça dele no saco. E ela foi. E de lá de onde ela orava, ela já desencadeou para voltar para Israel. Ela chegou lá no povo de Israel com a cabeça dele na mão. Mostrou para os chefes. Depois que os soldados deles deram falta dele, achando que ele estava dormindo com ela, quando abriram o quarto, a palavra de Deus diz que o soldado até aproximou o ouvido da porta, mas não estava ouvindo barulho nenhum. E aí ele abre a porta, ele encontra, então, aquele monte de sangue, o corpo dele sem a cabeça lá no quarto. Meu Deus, uma mulher assassina? Meu Deus, que mulher é essa? Deus está querendo que eu saia matando os outros aí? Não. Nós estamos diante de uma mulher que honrou a Deus em todos os momentos porque não comeu a comida deles. Obedeceu a Deus em todos os instantes, porque não deixou de rezar, mesmo estando em terra inimiga. Quando você está em terra inimiga, o segredo para vencer é rezar. Uma mulher que soube decepar a cabeça do inimigo, não só dela, mas de todo o povo. Ou ela matava, ou o povo morria. Lá no fundo, ela estava salvando o povo de Israel. Porque depois que os soldados viram que ele foi decepado, ela chegou lá no acampamento e falou, seguinte, está aqui, mas nós vamos esperar o sol nascer e vocês se posicionem, porque se eles vierem, aí a gente ataca. Mas já coloca, ele colocou a cabeça dele pendurada como se fosse uma estaca, pá, entre os dois acampamentos. Quando eles viram, eles mesmos se confundiram e começaram a fugir. Que Deus é o Deus desse povo? Tô fora. Se já conseguiu matar o meu chefe, o poderoso que nenhum homem enfrentava em toda a região, uma mulher matou ele? Tô fora desse povo. Eles começaram a fugir. E aí o povo celebra. O povo começou a pegar as coisas deles, pegou os gados deles. Ficou rico o povo, que é judeu. Porque começou a pegar até as coisas que eram de Holofernes. Eles, o conselho deles, decidiram dar tudo para Judite. Chega de história. Deu para entender a história? Mas agora vamos para os significados da história. Que é o mais interessante. Quanto tempo eu tenho que ter missa? Já tinha que acabar? Tem missa 3:30. Mas vai dar tempo. Ai, meu Deus. Meu Deus do céu. Ou nós prega ou nós reza. Vamos lá. Primeira coisa, o segredo, ir com medo mesmo. Você acha que ela não teve medo? Por que ela pediu força? Porque ela estava com medo. Santa Edith Stein diz que um dos fundamentos do medo, lá das concepções, é justamente, um dos fundamentos, aliás, do ato de coragem, é justamente você fazer com medo. Ela diz, coragem é você fazer mesmo com medo. Então, o ato de coragem ele não existe sem o medo. Eu preciso do medo para agir com coragem. Deus quer que você seja uma mulher corajosa. Então, muitas vezes, ele não vai tirar o seu medo. Para você ser uma mulher corajosa, não se engane. Deus não vai tirar o seu medo. Sério, irmã, mas você está falando para eu ser uma mulher que não tenha medo. Mas Deus não vai tirar. Por quê? Porque ele quer justamente que você confie nele e haja com coragem. Consegue entender? Então, quando você sentir medo, você precisa entender que, às vezes, você vai precisar ir mesmo com medo. Isso é uma mulher corajosa, que vai mesmo com medo. Ah, eu estou com medo de fazer isso. Mas se Deus te mandou, minha filha, vai e faz. Estou com medo de falar isso para fulano. Mas se Deus te orientou, minha filha, vai e faz. Agora, o problema é que a gente quer, muitas vezes, ser uma mulher destemida, mas a gente não tem comunhão com Deus. E aí a gente se lasca.
Ah, eu vou fazer. A irmã falou que eu tenho, que ter coragem. Eu tô com medo, mas eu vou. Mas muitas vezes você não rezou antes, igual o Judite fez. Aí você se lasca. O negócio é rezar antes. Se você reza antes, você sabe se posicionar. Uhum, não é? Então, o problema aqui não é ter medo. O problema aqui é quando eu não rezo. Lá em Hebreus, no capítulo 12, no versículo 1, está dizendo assim: corre com perseverança. Para o combate que te é proposto. Está falando para você correr do combate? Não, para o combate. Tem muita mulher fugindo do combate aí, por quê? Porque está confiando em si mesma. O Senhor está dizendo para você: corre para o combate. Vai, minha filha. Não foge, não. É aquela família lá? É aquele barrigudo? Marido? É ele, é careca? É ele, minha filha. É para o combate que tu tem que correr. Vai atrás dele. Você está querendo fugir? Não. É para correr para o combate. Ah, porque lá está difícil demais, o trabalho está difícil. Vai, é para lá. Deus não está dizendo para você fugir do combate, não. A palavra em Hebreus 12, 1, se quiser pode abrir, depois você olha lá. Não tenho tempo agora. Corre com perseverança para o combate que te é proposto. Mas aqui a palavra está dizendo o segredo, que é o segredo de Judite. Com o olhar fixo no autor e consumador da sua fé. Jesus. Esse é o segredo. Você não precisa ter medo do combate. O seu medo deve ser tirar os olhos do seu Salvador, que já venceu por você. Esse deve ser o seu medo. Perder Jesus. Porque se você perde Jesus, minha filha, aí é ruína certa. Se você tira os olhos dele, minha filha, aí não tem como você colher a vitória. Porque eu estou dizendo, não estou dizendo aqui para você olhar, para você fixar a sua vida em alguém que simplesmente meia boca. Eu estou dizendo no Deus que já venceu a morte. Eu estou falando para você se fundamentar, fundamentar a sua vida, as suas escolhas, as suas opções, as suas relações no Deus que já venceu. E chega. E não tem mimimi. Ele já venceu, acabou. O capetão já está arruinado. Ele é um cachorro amarrado. Santo Agostinho fala isso. Ele só vai morder a besta que vai chegar lá perto dele. E às vezes a gente tem sido besta. A gente está indo atrás dele. E tem um monte de mulher mordida pelo pecado aqui. Na área de sexualidade, na área de relação. E por aí vai. Mas Judite, ela foi, agiu mesmo com medo, porque ela sabia que ela estava agindo em conformidade à vontade de Deus. Essa era a força dela. Senhor, dai-me força. E aqui eu vou dizer uma coisa interessante para você. Este é um medo que a gente tem que ter, tirar os olhos de Jesus. Mas o outro medo que a gente tem de nós mesmas. Todo santo orienta que nós devemos pedir a Deus constantemente: salva-me de mim. Porque nós temos uma carne corrompida pelo pecado que nos tenta dia e noite. E nós precisamos ficar vigilantes, não contra, muitas vezes, o inimigo. Não está fora, o inimigo está aí, ó, na tua carne corrompida pelo pecado que fica aí, ó. Pedindo para você ser uma mulher que vive de gula, de preguiça, de ociosidade, de inveja. Não vive, né? Que inveja, né? Meu Deus do céu. Vive em função dos outros, né? Não tem paz. É um inferno uma mulher invejosa. Né? Uma mulher... E aí a gente pode citar todos os pecados e vícios capitais aqui. Então, nós vamos entendendo, queridas filhas, que nós precisamos nos posicionar a partir da verdade de Deus. Do que Deus quer. Tem um recadinho do coração. Amém. Medo de tirar os olhos de Jesus, esse medo você tem que ter. Medo de confiar muito em si mesma. Uma mulher destemida demais corre o risco de não confiar em Deus. De achar que basta por si mesma. Amém? E aí nós vamos ver que... Aí eu ia fazer uma analogia de Judite aqui com Nossa Senhora rapidamente para a gente entender. Porque você já percebeu... No Antigo Testamento... Nossa Senhora, ela é prefigurada em três tópicos. Primeiro, os símbolos. Quando você vê lá, ó, Torre de Davi, Torre de Marfim, Arca da Aliança. Por que ela é a Arca da Aliança? Porque a Arca da Aliança, ela traz justamente a tábuas da lei, a Torá, a aliança de Deus com o seu povo.
Maria é a arca da aliança porque Maria é aquela que traz a nova aliança, que é o Cristo, que é a palavra de Deus viva, o verbo encarnado. Então, tem muitos símbolos no Antigo Testamento que prefiguram quem é Maria, quem é Nossa Senhora, amém? E aí, Torre de Davi, Torre de Marfim, Casa de Ouro. Esses símbolos prefiguram, cada um deles tem uma explicação teológica de quem é Nossa Senhora para nós. Não só pelos símbolos ela é prefigurada no Antigo Testamento, ela é prefigurada também pelas figuras das mulheres no Antigo Testamento. E aí entra Judite, entra Ruth, entra Esther, Raquel, amém? E aí cada uma delas traz um traço da nossa mãe, da Santíssima Virgem Maria. Essas mulheres prefiguram Nossa Senhora. Hoje aqui nós estamos tocando na vida de Judite, mas tem outras também. Você pode estudar sobre isso. E um outro critério que prefigura Nossa Senhora também no Antigo Testamento são as profecias. Por exemplo, lá em Gênesis, quem é a mulher que esmaga a cabeça da serpente? Que ele fala, você vai ferir o calcanhar, mas ela vai te esmagar a cabeça da serpente. Quem é a nova Eva? Maria. Que os padres da igreja tanto fazem essa analogia, né? Esse paralelismo teológico, Maria e Eva. Então, nós vamos vendo que as profecias lá em Isaías, quem é? Tem Sofonias também, tem várias profecias, eu até anotei algumas aqui para falar para vocês, que vão prefigurando quem é Nossa Senhora para nós. Por exemplo, lá em Isaías 7, a Virgem dará à luz a um filho. Está falando de quem? Nossa Senhora, ela é a Virgem que dá à luz o filho. Lá em Cântico 6, a formosa como a lua, brilhante como o sol, temível como o exército em forma de batalha. Quem é? Maria. Sofonias 3,14, a filha de Sião. Quem é? Maria. Então, Maria ela é prefigurada no Antigo Testamento. Vamos aprender? Símbolos, figuras, as mulheres e as profecias. Nós sabemos que a Sagrada Escritura ela é cristocêntrica. Cristo é o centro, certo? Mas a Santíssima Virgem Maria ela faz parte do plano redentor da revelação de Deus. Amém? Então, nós vamos entendendo que, quando nós olhamos para Judite, nós olhamos para traços de Nossa Senhora, e que nós devemos também trazer hoje para nós, para colhermos dela, de Maria, a vitória. Da mesma forma que a gente pode olhar, por exemplo, São Pio X, ele pegou esses títulos do Antigo Testamento e ele fez uma ladainha. E depois essa ladainha se tornou, posteriormente, o ofício da Imaculada. Agora, lábios meus, dizem anunciar. E conhece? Os grandes... No ofício da Imaculada, traz essas figuras, esses símbolos, traz as figuras, traz as profecias. Então, é um ofício que... Nossa, demônio odeia quem cama a mulher que reza o ofício da Imaculada. Por quê? Porque relembra quem ela é na Sagrada Escritura, quem é a mãe de Deus que esmaga a cabeça de Satanás. Então, ele não suporta. Quer ser uma mulher posicionada em Deus? Reza o ofício da Imaculada. Porque traz tudo ali. Tem as ladainhas também, né? Como São Pio X fez. E olha que interessante. Lá no ofício da Imaculada, quem reza aqui vai saber que tem uma parte lá que fala assim, ó invicta Judite. Tem um trecho que diz, ó mulher tão forte, ó invicta Judite. Quem é essa mulher forte, ó invicta Judite? Maria. E aqui nós podemos tocar em alguns pontos essenciais do porquê que ela é essa invicta Judite. Assim como Deus trouxe a salvação para o mundo através de Maria, ele trouxe a salvação para Israel através de uma mulher, Judite. Está vendo que tem semelhanças? Maria pisa na cabeça da serpente... Judite, então, arranca a cabeça do inimigo. Eita glória! Maria espera o sol da justiça no ventre. Judite pede para Israel esperar o sol nascer, para a gente poder avançar e ganhar a vitória. Por quê? Porque nós vencemos e avançamos na batalha quando nós estamos na luz, que é o sol da justiça, gerado por Maria. Eita glória! Bora! Uma mulher frágil salva um povo, o sim dela salva um povo, que era Nossa Senhora. Por isso que ela dizia, o poderoso fez em mim maravilha, eu sou frágil, eu sou fraca. Uma outra mulher frágil que pede a Deus força, Senhor, dai-me forças, que é Judite, enfrentou um homem poderoso que ninguém conseguia enfrentar e salva o povo de Israel.
Então, a fragilidade de Maria, a fragilidade de mulher e a sua fragilidade não é impossível para Deus agir. Porque é Ele que é poderoso, amém? E aí nós vamos vendo também Judite, ela pede força, Maria também pede força, porque ela fala, ele derruba do trono os poderosos. Judite vence o inimigo na terra dele, ela cortou a cabeça lá na terra dele. Maria, onde nesse mundo, que o próprio Cristo fala lá no Evangelho de João, que Satanás é o príncipe deste mundo, pois é aqui. Muitas vezes, num mundo que São João da Cruz fala que também é o nosso inimigo, porque é cheio de concupiscências maldosas que nos levam ao pecado, à negação de Deus. Mais do que nunca, hoje, o mundo que está cada vez mais tomado pela apostasia, a gente está vendo aí, filhas, a gente precisa ficar alerta com esse mundão que está aí fora. Pois é neste mundo, da mesma forma que Judite venceu na terra do inimigo, Maria está dizendo, eu estou com você. E mesmo você estando num mundo que ainda fede ao pecado, eu vou vencer na tua vida. Deus vai vencer na tua vida. Não importa se o mundo que te cerca é podre. Você precisa ser uma mulher abraçada a Nossa Senhora para vencer e abraçada a Deus. Viver abraçada em Deus, amém? A gente vence em terra inimiga. A gente vence nessa terra. Ai, hoje é tão difícil, irmã, tudo tão difícil. Pois é aqui mesmo que nós temos que vencer. Jude. E teve muito homem também que duvidou de Judite. Falou, Judite, minha filha, aquele, um rebanho de homem aqui não aguenta vencer Holofernes, essa mulher aí vai vencer? Muitos duvidaram da intercessão dela, do poder que ela tinha para vencer. Até hoje, muitos duvidam do poder de Nossa Senhora. A gente sabe disso. E não estou falando dos crentes, não, estou falando dos católicos. Tem gente que duvida da intercessão dela, que não vive como se ela não existisse. Se ela é a medianeira de todas as graças, como a igreja diz, por quê? Porque o Salvador veio dela e ele é toda a graça. Então, é Deus quis vir ao mundo por Maria. Por que que eu não quero ir até ele por ela? Se ele quis colocar ela como essa ponte, por que que eu quero negar essa ponte? Consegue entender? Mulheres, nós seremos mulheres verdadeiramente posicionadas na vontade de Deus se formos abraçadas àquela que já esmagou a cabeça de Satanás. Deus te trouxe aqui para dizer que você não deve mais viver a partir de derrotas. Não temas. Não tenha medo. Eu estou com você. E para terminar, que nós vamos rezar um pouquinho, que eu tenho ainda alguns minutinhos. Minutinhos, poucos. Tinha mais algumas coisinhas para proclamar, mas eu acho que o mais importante você conseguiu entender esse não temas de Deus para a tua vida hoje, amém? Olhando para uma mulher que teve medo, e Deus olha para você e fala, eu sei, ela tem medo. Por isso que eu trouxe ela aqui para dizer um segredo importantíssimo que Terezinha de Jesus descobriu quando ela escreveu na carta 197 para a irmã Maria do Sagrado Coração de Jesus. Ela entendeu qual era a força. O que agrada a Deus em minha pequena alma é que eu ame minha pequenez e minha pobreza. É a esperança cega que eu tenho na misericórdia. Santa Teresinha dizia que ela não tinha medo de ser fraca. As mulheres verdadeiramente fortes são as que sabem que são fracas. As mulheres verdadeiramente fortes são aquelas que falam, Senhor, dai-me forças, mesmo em meio às lágrimas. Essas são fortes. Não tenha medo de ser fraca. O seu medo é não estar naquele que é forte. São Pedro, um dia, estava na barca, tempestade, comendo de concha. Jesus aparece. Eles começam a gritar, é um fantasma. Jesus, sou eu, coragem, vem a mim. Se és tu mesmo, então manda eu ir. Vem, pode vir, Pedrão, vem. Mateus 14. Pedrão botou o pezão na água, foi. Ué, não é que dá. Foi. Pedro começou a caminhar. Mas diz a palavra de Deus que aumentou a tempestade e os ventos sopraram mais fortes.
E Pedro começou a afundar. E quando ele estava afundando, ele grita: salva-me. A palavra diz que Deus o agarrou, Jesus o agarrou e não o deixou afundar. Deus está hoje te pedindo para você ser uma mulher que não tenha medo de ir ao encontro dele, mesmo que tenha que ir andando sobre as águas. Qual é o teu impossível? Qual é a tempestade? Quais são os ventos que estão soprando na tua casa para destruir a tua vida? Qual é a enfermidade? Qual é a prova? Nós vamos pedir hoje ao Senhor que Ele possa aumentar a nossa fé. Uma mulher que confia. Confidere, em latim, é uma mulher que tem fé, que vive com a fé, a partir de uma fé inquebrantável. Uma mulher que tem fé em Deus é uma mulher que se sabe fraca e por isso colhe a vitória. E por isso anda sobre as águas. E por isso vence o inimigo. Oh, filha, é muita graça. Aumenta a minha fé. Reza comigo essa canção, fica de pé. Quando eu duvidar e não conseguir te ver, os ventos se agitam. Deus conhece as tempestades que acercam a tua vida. E as tempestades que te dão medo, os ventos que estão te dando medo e que estão fazendo com que você muitas vezes tire os olhos de Jesus. O que vai fazer você afundar, filha, é você tirar os olhos de Jesus. Pedro afundou porque ele ficou com o maior medo, porque ele tirou os olhos de Jesus. Ele olhou para a tempestade, diz a palavra. Quando eu duvidar e não conseguir te ver, as ondas se agitam, as ondas se agitam. Não sei o que fazer, não sei o que fazer. É assim, né? Escuto a tua voz dizendo-me, escuto a tua voz dizendo-me. Coragem, coragem, sou eu, vem a mim. Senhor, nós pedimos hoje que o Senhor levante mulheres aqui nesta tarde de uma fé avivada, uma fé batismal avivada, para que elas possam ir em seu nome. Vai arrancando todo o medo que paralisa, vai arrancando, Senhor, tudo aquilo que é devassidão na vida destas filhas, para que elas sejam hoje reposicionadas em teu nome no seu trabalho, reposicionadas em teu nome na família, reposicionadas em teu nome como mães, esposas, filhas, profissionais, educadoras. Ó Senhor Deus de Israel, nós sabemos que o Senhor hoje quer desinstalar toda a realidade de preguiça, ociosidade espiritual nas nossas vidas. Nós queremos te pedir, Senhor, aumenta a nossa fé. Quando eu duvidar e não conseguir te ver, e não conseguir te ver, fala para Jesus: as ondas se agitam, as ondas se agitam. Não sei o que fazer, não sei o que fazer. Escuto a tua voz dizendo-me, coragem. Escuto a tua voz dizendo-me,
me leva a avançar. Eu sei que tudo pode, por isso eu irei, ó, arrancar o meu medo, e o impossível eu verei. Querida, repete comigo: eu sei que tudo podes, por isso eu irei. Por isso eu irei. Na música eu canto: arranca o meu medo e o impossível eu verei. Mas o Senhor está dizendo aqui para mim: eu não vou arrancar o teu medo. Então nós vamos cantar para Ele assim: me ensina a ir com medo e o impossível eu verei. Ele não vai tirar o medo, porque Ele vai querer forjar uma mulher que confia nele. Ele vai colocar situações que vão te assustar, como colocou naquela tempestade diante de Pedro. Ele vai permitir, sim, filha, Ele não vai tirar o combate, porque Ele quer que você confie nele. Por isso hoje, se Deus quiser te dar uma graça de aliviar os combates na tua vida, Ele vai te dar. Mas o mais importante que nós devemos pedir aqui agora para o Senhor: eu sei que tudo podes, por isso eu irei. Me ensina a ir com medo e o impossível eu verei. Mas nós vamos pegar o refrão e nós vamos pegar essa partezinha. Aumenta minha fé. Senhor, eu quero ir comigo. Senhor, eu quero. Os ventos são contrários. Os ventos são contrários. Salva-me. Sobre as águas agitadas. Sobre as águas agitadas. Eu irei andar. A segurança desta barca, a segurança dessa barca me leva a avançar. Me leva a avançar. Eu sei que tudo podes. Eu sei que tudo podes. Por isso eu irei. Me ensina a ir com medo. Me ensina a ir com medo. E o impossível eu. Mais uma vez, eu sei que tudo podes. Eu sei que tudo podes. Por isso eu irei. Por isso eu irei. Me ensina a ir com medo. Me ensina a ir com medo. E o impossível eu verei. Aumenta a minha fé. Forte, vai lá juntos. Aumenta a minha. Senhor, eu quero ir. Porque eu creio naquele que me envia. Ele é forte, Ele é poderoso.
Eu sou fraca, mas nele eu sou uma mulher inabalável. Nele, por mais que seja decretado a realidade de morte contra mim e contra a minha casa, nessa tarde eu assumo que a minha casa e a minha vida hoje é resguardada por aquele que não dorme. A minha casa, a minha vida hoje é totalmente fundada na rocha inabalável, que é o meu Senhor vitorioso, Jesus Cristo. Jesus Cristo, aumenta a minha fé, Senhor. Aumenta a minha fé. Tira de mim todo espírito de coitadinha. Eu não sou coitadinha, porque o Deus poderoso de Israel me habita. Tira de mim todo espírito de vitimismo, de ficar parada no que fizeram comigo. Arranca isso de mim, Jesus. Eu não sou vitimazinha, Senhor. Eu não quero viver me arrastando mais, Senhor. A partir de hoje eu saio daqui uma mulher realmente renovada em ti, Senhor. Renovada em ti. E para acabar, filha, você que sabe que Deus está te levantando, você que percebe que Deus tem uma missão linda para você, para tua vida, para tua história, e que Ele está fazendo maravilhas na sua vida, você que chegou aqui se arrastando como uma mulher prostrada ao jugo do teu pecado, ao jugo das realidades de dor que você está vivendo, você pode agora afirmar, confirmar e declarar que hoje você sai daqui uma mulher de fato restaurada, amém? Restaurada, amém? Por isso ergue o teu braço e para acabar, aumenta, Senhor, aumenta a minha fé, canta, mulher de Deus, aumenta.